sempre difícil, é muito mais difícil para mim do que talvez as pessoas possam imaginar. É um título que todo brasileiro sonha em alcançar. Então o empenho dos atletas nessa prova é muito maior do que qualquer outra prova. E às vezes para mim é bem difícil encontrar motivação, porque parece que as pessoas têm aquela sensação de que se eu não ganhar, não fiz meu trabalho. E não é bem assim que funciona. Nenhum ranking, nenhum título entra na pista. Então eu tenho que performar muito bem. E é difícil às vezes encontrar essa faísca, né, para estar pronto no dia, para performar bem. E hoje tive um dia cansativo, bem difícil, principalmente para a cabeça. Larguei muito bem, me encaixei bem na prova. E no final da primeira volta eu sofri um pouco de pneu, o pneu foi vaziando, o Zé percebeu. Ele começou a subir o ritmo, né, começou a forçar bastante, ele sabia que eu teria que parar, então isso. A gente gastou bastante. Quando eu parei no ponto de apoio para trocar a roda, já estava bem cansado. E aí a troca não foi tão boa, não foi tão rápida, mas voltei para a prova ali com uma desvantagem considerável. Forcei bem logo no começo para tirar e tentar entrar no visual do Zé. E aí depois disso eu tentei cadenciar um pouco mais e tirando a desvantagem que eu tinha, principalmente alguns pontos que eu me sentia mais rápido, e aí já deu para sentir também. Vejo que o meu ritmo era um pouco mais alto que o dele. Até quando eu encostei nele, eu forcei justamente nesse ponto, deu um pequeno gap. As últimas voltas, para ser sincero, eu tava bem quadrado, assim, não passando para fazer a bike girar, mas estou feliz de ter cruzado com a gente agora hoje. A sensação foi muito de alívio para ele. Forcei um pouco na primeira volta, para tirar ele um pouco da zona de conforto. Tinha uma seção de pedras onde eu sabia que se eu forçasse ele e ele tentasse ultrapassar, poderia ter um furo de pneu. Isso aconteceu, ele teve o furo, mas eu não percebi a tempo de fazer um ataque aqui onde dava para passar. Então o furo de pneu, o que eu ganhei de tempo em cima dele foi somente o tempo que ele parou no apoio. Sabia que era muito pouco, mas é aquilo, quando você tem 1% de chance, você tem que acreditar e ir até o fim. Eu apostei tudo que eu tinha, o tempo que eu estava andando na frente. Sabia que ele ia vir com tudo, que ele ia encostar, isso era um fato, porque tem muito mais experiência, muito mais carcaça do que eu que sou um atleta novo, venho de uma lesão de um ano atrás, então para alta performance é um tempo muito curto, para você conseguir voltar à alta performance. Então eu arrisquei, ele veio, encostou, tive cabeça para conseguir poupar ele um pouco. Ele fez ataque num ponto que ele estudou e viu que eu estava sofrendo um pouco mais do que ele. E ele conseguiu abrir aquele gap de 10, 15 segundos, então depois a gente brigou por igual por igual. Tentei fazer ao máximo para tirar, mas é o Henrique, é o primeiro do mundo e não ia ser fácil tirar. Mas eu acho que eu saio daqui com a cabeça erguida e com a sensação de dever cumprido. Até porque ser o segundo, há pouco menos de 10, 15 segundos atrás do Henrique Avancini, no Campeonato Brasileiro, onde que ele almeja sempre ter a camiseta com a bandeira do Brasil para representar lá fora, para mim é como se fosse uma grande vitória. Sou o Luizinho Cocuzzi. A prova foi uma prova muito dura, felizmente consegui fechar na terceira colocação. Hoje, bem longe da minha performance mais alta, mas estou muito feliz com o resultado. De campeão, Henrique Avancini!